PSDB, Partido da Social Democracia Brasileira, lançou oficialmente a pré-candidatura do prefeito Ari Basso, candidato à reeleição. O evento, o encontro municipal do partido, aconteceu nas dependências do CTG Campos da Vacaria e atraiu centenas de filiados, simpatizantes, militantes e também dos partidos que compõem a base do governo. Entre os presentes, o ex-prefeito Enelvo Fellini, grande liderança do PSDB na cidade, esteve representando o governador do estado de Mato Grosso do Sul, Reinaldo Azambuja. Viva a democracia! Viva a Cidrolândia! Viva a Ilha Vitória! Vamos junto! Ele merece mais esse mandato! É assim que nós vamos fazer! Cidrolândia dá orgulho para o estado e seja a cidade que mais cresce, que mais... O governo inicialmente foi bastante, abro aspas, desgastado com algumas medidas que o prefeito Ari Basso teve de tomar para colocar Cidrolândia nos trilhos. Inclusive surgiam algumas dúvidas se ele eventualmente ia ser ou não candidato ou se o PSDB iria apresentar um nome. Como é que o senhor vê hoje, eventualmente, o prefeito que assume essa postura de pré-candidato do partido e o senhor que começou essa história, o senhor que já foi prefeito da cidade por 2 mandatos, e eventualmente é visto no meio político como o grande capitão desse navio, vamos colocar assim. O bom governo, Marcos, é aquele que toma medidas para o bem da maioria da sociedade. Mesmo elas não sendo simpáticas, o governaria assumiu com déficit de mais de 25 milhões. Todo Cidrolândia sabe. E isso não se conserta sem ter atitudes duras, determinadas e que venham a curto e médio prazo dar soluções dos problemas. E o Ari teve a grandeza de tomar. Agora tu vê aí, uma cidade que está gerando emprego, a cidade que mais cresce do estado, confesso a vocês, cidrolandeses, que é a cidade mais limpa do Mato Grosso do Sul. Isso demonstra que o que ele fez no ontem, hoje está dando resultado. O empresário voltou a acreditar em Cidrolândia, gerando emprego e desenvolvimento. E governo tem que ter a coragem, Marco, tomar atitudes antipáticas, mas em prol da sociedade. E eu não tenho dúvida que o Ari fez isso e Cidrolândia colherá muitos frutos em curto prazo, médio e longo prazo. Deputados como Onevan de Matos, Beto Pereira, Tereza Cristina, deputada federal, que tem um relacionamento de amizade com o prefeito Ari Basso, e também o líder do governo na Assembleia Legislativa, professor Reinaldo, foram uma das principais lideranças que passaram pelo CTG Campos da Vacaria neste domingo. Entre os presentes ainda, o diretor-presidente do DETRAN, Departamento de Trânsito do Estado de Mato Grosso do Sul, o advogado Gerson Claro, uma das principais lideranças do PSB, o partido que foi um dos primeiros a declarar apoio à reeleição do prefeito Ari Basso. Nós vamos agora fazer o debate interno das alianças para poder oferecer para a sociedade uma chapa competitiva de vereadores e oferecer para a sociedade, no caso da majoritária, o nome dessa pessoa que é o seu Ari Basso, que a gente fala que ele incorpora tudo aquilo que a sociedade está buscando no político a nível nacional, que é esse grande problema que a gente vive no país, que é a questão da austeridade, do jeito de lidar com dinheiro público. Ele incorpora a questão da ética na política. Então, a partir dessa premissa, nós estamos conversando para poder fazer parte desse arco de aliança, fazer uma composição e dar oportunidade para o seu Ari governar o Cidrolândia mais 4 anos e atender melhor a população. Nós temos realidades em Cidrolândia que são diferentes de outros municípios, que é, por exemplo, a realidade da zona rural, que precisa muito do governo. Então, nós achamos que o PSB, alinhado com o senhor Ari, pode oferecer para ele condições de contribuir com a administração. O evento reuniu cerca de 1.500 pessoas. Confira os melhores momentos do encontro municipal do PSDB. E eu quero dizer o seguinte, que Cidrolândia terá a consolidação de uma gestão que começou atribulada, cheia de problemas, mas eu tenho certeza que elegendo o prefeito Ari Basso para a próxima legislatura, ele vai deixar Cidrolândia como uma cidade modelo, assim como temos algumas outras no Mato Grosso do Sul. Todas as medidas amargas que precisaram ser tomadas já foram. Agora ele vai pavimentar e consolidar esse caminho. Terá o apoio, se eleito, irrestrito dessa deputada federal para ajudar a Cidrolândia. Agora não tem como mais voltar atrás, né? Há uns dias atrás, o senhor estava meio
indecisa, enfim. Agora, de uma forma oficial, o partido lança o seu nome nessa pré-candidatura. Como é que o senhor se sente com essa multidão de pessoas que vieram até a CTG Campos da Vacaria neste domingo de temperatura amena para prestigiar esse evento onde o PSDB lança o nome do senhor de forma oficial como pré-candidato? Marcos, eu quero aqui agradecer a todos que estão aqui presentes e a pressão dos nossos companheiros do PSDB em si foi tanta que eu acabei aceitando em deixar meu nome como pré-candidato a prefeito nas próximas eleições. Então aqui eu quero agradecer de coração a todos e eu estou muito feliz porque a gente sente o calor humano dos companheiros que é do partido, de partidos aliados e da sociedade de Sidrolândia. Então, meu muito obrigado.